That's cool. Olha, já me fodi. Tá, estão a subir. Já fodi. Iago, estás só. Levanta-te aí. Flashbang going up. Outra coisa aí, né? O que é que aconteceu, caralho? Gas is closing in. Relocating the safe zone. Kill this motherfucker! Eu não ia, mas tinha... Tá ali. Ai, é sério, mano. Tá aí. Boa. Dá-me aqui revive ao Tico instante. You'll be right. I'll fix it. Puta do snipado, moço! Ui! Oh! Ai! Oh, vais ver! Eu vou gravar! Oh, sabes o que é? Quase sem mirar! BUM! Ai, chato! Só tinha... Não, mas é que eu só tinha balas na sniper! Campanha do chão! Oh, sabes o que é tipo... Ai, Jesus! Que puta do... Ai Jesus, sem balas! Oh, vais ver, que puta do sniper! Devia ter sido Tiago. Tudo down? Ah, mas isso é normal, quando ganhas, estavas down, depois-te logo a pé. Oh, tens que ver.